creme branco de hidratação, pode ser qualquer marca, tá bom? E uma maionese, também pode ser qualquer marca. Eu vou colocar aí o equivalente de 2 colheres de sopa cheia de maionese. Misturo bastante até ficar uma mistura bem homogênea, tá vendo? Bem consistente. Agora, com o cabelo sujo, lembrando que é um pré-poo que você aplica no seu cabelo antes da lavagem, eu vou separar o meu cabelo em 3 partes para facilitar a aplicação do nosso pré-poo. E aí, ó, eu vou dividindo, vou pegar o produto e aplicar no cabelo. Dá um pouquinho de nojinho, mas no final vai dar tudo certo, o resultado vai ficar maravilhoso. Eu aplico esse tratamento no cabelo sempre enluvando, tá bom, Divas? Dê também bastante atenção para as pontinhas do cabelo, porque afinal a nossa ponta do cabelo é muito ressecada. E aí eu já aproveito para desembaraçar. Sempre desembarace o seu cabelo de baixo para cima, tá bom? Para não quebrar. E aí agora eu vou fazendo o twist. É muito fácil, é só você passar um cabelo pelo outro enrolando até o final, tá bom? Então, Divas, agora eu vou prender o meu cabelo e vou deixar o tratamento agindo de 30 minutos até 1 hora. Quanto mais tempo você deixar, melhor, tá bom? Agora vamos para o banho, né? Que é a melhor parte. Lenta o meu viver. Já tá gravando. Vai. Ai, meu Deus, eu e minhas palhaçadas. Quem é que não canta no chuveiro? Então, Divas, vamos enxaguar bastante esse cabelo, tirar todo o produto que foi aplicado. E agora sim você vai vir com o shampoo, tá? Você pode usar qualquer shampoo que você tiver aí no seu banheiro. Lembrando que o shampoo é pra ser aplicado no couro cabeludo, tá? Deixa essa espuma aí escorrendo até as pontas. Enxague novamente, bastante. Quando você ver que o seu cabelo está totalmente limpo, agora vem a hora da hidratação, tá? Essa hidratação é de 3 minutos. Você também pode usar o que você tem na sua casa, minha diva. E aí, ó, eu aplico em todo o cabelo, enluvando. Como ela é uma hidratação rápida, não tem problema nenhum, tá bom? Então eu vou enluvando por todo o cabelo. Se for necessário, aplica de novo, não tem problema nenhum, tá? Ou pode ser um condicionador também para selar esse tratamento que nós fizemos. Agora você só massagear bastante o cabelo, enxaguar e finalizar. Prontinho! Espero que vocês tenham gostado. 1000 beijos e até a próxima!